Bem-vindo de Minuto Blender! Meu nome é Hjalti. E a posição de hoje é sobre a gente 3, 2, 6, 7, 7, yeah! Oh, shame! Boa noite, aqui é o Dalai, esse aqui é o Minuto Blender, episódio 3. No episódio de hoje a gente vai falar sobre o Agente 327. Agente 327, que é o tema do próximo filme da Fundação Blender, do Instituto Blender, do Estúdio Blender. Os filmes da Fundação Blender, como vocês bem sabem, já acontecem já faz quase mais... fazem 10 anos, na verdade. Temos um filme, o Tears of Steel, foi marcante, foi o primeiro filme a usar os Cycles dentro da Fundação. Temos o Cosmo Laundromat, que foi um filme dos mais ambiciosos. Se propôs a fazer uma longa-metragem com estúdios ao redor do mundo inteiro. Ia ter estúdios no Brasil, mas infelizmente não conseguiu verba suficiente para a etapa de pré-produção. Virou um curta maravilhoso, ganhou um prêmio de melhor filme de júri popular, The SIGGRAPH 2016, do ano passado. Pois bem, o Agente 327, o que, que ele tem de especial? Qual é o diferencial dele? Como acabei de mostrar aqui, o Agente 327 ele vem de um quadrinho que é muito popular aqui na Holanda. Um quadrinho da época de 60, dos anos 60 e 70, autor Martin Ludovic, e que o Tom Rosendahl, criador do Blender, chairman da Blender Foundation, era apaixonado quando ele era pequeno. Cresceu lendo ele, sendo um grande fã do trabalho dele, e em 2014 ele resolveu fazer um projeto experimental, tentar adaptar o universo de quadrinhos para o universo 3D, para ver se conseguia convencer o autor, Martin Ludovic, a licenciar o produto para um longa-metragem. Esse teste está online, vou ver se consigo uma imagem para botar aqui. Mas basicamente foi muito bacana, foi muito bem sucedida e o Martin adorou a ideia. E desde então, começaram a discutir como viabilizar um projeto desse tamanho. O que está sendo feito agora no Instituto Blender, que começou há um ano atrás, o Hjalti deu uma... começou com um Tom, ele tinha uma proposta, que tinha uma ideia de uma cena de luta para poder usar como demo e piloto do projeto. E o Tom achou a ideia muito bacana. Passaram-se alguns meses, o Hjalti trabalhando meio expediente, fazendo outras coisas, meio sozinho nisso, desenvolvendo a história. Quando o projeto foi amadurecendo, alguns meses depois, começou a ter mais gente envolvida no projeto. Hoje em dia são 10 artistas que participaram da produção, fora o Tom, que trabalhou como produtor, fora o Francisco Cid, também na produção, fora os desenvolvedores, que estão satélites em relação ao projeto. Esse projeto tem algumas coisas interessantes. Primeiro, é o primeiro projeto da fundação, quando eu digo Fundação Blender, Instituto Blender, Estúdio Blender, é porque é uma coisa só hoje em dia. Ou uma coisa com uma agenda muito parecida. Mas vamos falar do Blender. É o primeiro projeto do Blender que não só se propõe a ser um longa-metragem com laços com financiamento externo, então, Tom está atrás de distribuidores, Paramount Films, Disney, Netflix CS, para poder levar esse projeto para os cinemas, para você poder sentar na sua sala de cinema perto de você e ver o filme. Paga meio com a sua carteirinha e tudo mais. Então, além de ter esse viés comercial, ele também atrelado a isso, um projeto com que ele... Como eu vou dizer isso? Ele é uma licença que não é livre. Então, os direitos do Agente 327 ainda pertencem ao Martin Ludwig, só que todos os arquivos do filme ainda são livres. Então, para quem acompanha o Creative Commons, para quem acompanha os últimos projetos do Blender, em que todos os arquivos usados para fazer os filmes estão não só dentro dos DVDs, como estão também na internet, e você pode usar para fazer qualquer projeto comercial ou não comercial, esse agora é um passo além. É tentar considerar isso como uma estratégia comercial, para tentar viabilizar, enfim, um projeto maior. Pois bem, falei de 10 artistas, falei que um projeto durou um ano, só que além disso, esse projeto, durante esse processo, ele trouxe uma série de melhorias para o Blender. Particularmente para a parte de renderização. O filme está lindo demais. Em cada quadro parece uma imagem que você podia imprimir e guardar como um pôster. E para isso, tiver que ter muito desenvolvimento na parte de performance do Cycles. Cycles, que é o renderizador realístico do Blender. Ele tinha uma série de problemas de performance para trabalhar com textura de cabelo. No caso, todos os personagens do projeto têm cabelo. Para trabalhar com ambiente interno. O projeto principalmente se passa num ambiente de uma luta num salão de barbeiro, né, coisas assim. Temos também uma série de avanços na parte de
Clove Simulation, simulação das roupas. Isso é uma coisa muito bacana, que isso começou. Os avanços que hoje em dia o Blender tem, está no Blender já 2.79, que vai sair em algum momento. Alguns estão até no 2.78. Da melhoria de simulação de roupa veio pelo desenvolvedor Luca Rude. Luca Rude, apesar do nome, ele é brasileiro. Brasileiro e holandês. E está hoje em dia trabalhando também no Instituto Blender. Então ele veio para cá faz um mês, mais ou menos. E o que ele está fazendo agora é acabando a parte dele de simulação de roupas e ajudando nas simulações do projeto. Muito bacana ter um brasileiro tão envolvido, não só na parte de desenvolvimento do projeto, mas também de dar simulação do projeto. Então, todas as roupas que você vê do filme, pode agradecer a ele e deixa um comentário aí para que eu repasso. Aliás, Lucas, se estiver vendo esse vídeo, valeu pelas roupas. Além disso, foi graças ao agente que uma série de esforços poderiam ser investidos na parte do Blender.cloud, do cloud.blender.org. Cloud.blender.org é o site que tem os arquivos dos projetos anteriores, que eu tinha falado, que hoje em dia ninguém mais compra DVD. E também é o lugar onde o time todo está usando para poder acompanhar toda a produção. Então tem a lista de todas as cenas do filme, em que estágio tá cada uma delas, se está no processo de layout ainda, se está no processo de iluminação, se está no processo de renderização final, se está no processo de poder melhorar. Isso tudo está sendo desenvolvido para uso interno, mas eventualmente vai ser aberto para todo mundo. Então, Attract, e outra coisa que está sendo desenvolvida é o Flamengo. O Flamengo é finalmente uma render farm usada pelo Instituto Blender, que também vai ser poder usado por mais pessoas. Para quem já é assinante do Blender Cloud, você já consegue, acho que consegue acompanhar o projeto do agente e o Attract do agente. Então, ver a página com shots e tudo mais. E poder acompanhar o desenvolvimento do projeto. E no futuro você vai poder usar isso para os seus próprios projetos. Por fim, eu cheguei aqui na Holanda não para trabalhar nesse projeto, tô aqui para trabalhar no Blender 2.8, na parte da viewport, mas acabou que, estando no dia a dia do estúdio, eu pude ajudar com uma coisa ou outra. Então eu fiz alguns scripts para o Blender, que também a gente vai estar disponibilizando abertamente em algum momento. Um deles é para ajudar a produção de cada um dos shots. Então, basicamente, os animadores preparavam toda uma cena, animavam tudo mais, e o Andy pegava o arquivo, tinha que fazer toda a parte de iluminação. Então tinha uma série de etapas automáticas que ele queria automatizar, mover todos os objetos para uma camada tal, tal e tal. Enfim, resumindo, são ferramentas para ajudar no dia a dia da produção. O projeto vai ficar pronto agora em maio. Eu vou ver se eu consigo, de repente, fazer uma entrevista com o layout, de repente faço em inglês e ponho uma legenda, vou pensar direitinho. Mas é um projeto que vale a pena acompanhar. Boa parte do filme não está sendo compartilhada online no Twitter, no Facebook da Fundação Blender, para poder causar uma grande surpresa quando o filme ficar pronto. Então, a não ser que você esteja acompanhando o dia a dia da produção a partir do cloud do Blender, vai ser uma grande surpresa. A ideia é fazer um grande auê, estar divulgando, para conseguir causar uma grande visibilidade para o projeto conseguir ser financiado e ser um filme e a gente poder ver no cinema. Vou adorar, adoraria ver o filme no cinema perto de casa, um filme feito com Blender do começo ao fim. Agora, questão das notícias, rapidamente. Primeiro, muito obrigado a quem tem visto o vídeo, quem tem dado like. Ainda não consegui responder muito das questões, eu quero ver se na volta no vídeo anterior respondo algumas perguntas, mas também quero pegar algumas dessas e de repente fazer um vídeo só com perguntas e respostas. Se você tiver alguma pergunta, alguma coisa que eu queira que eu responda, põe no vídeo. Não esquece de dar like, não esquece de compartilhar. É isso, uma boa noite. Fique ligado, até a próxima. Abraço. Eu esqueci de falar da camiseta. A camiseta que eu estou usando hoje é a camisa semi-oficial do projeto, do Agente 327. Only the Best. Uma piada interna. O projeto ainda não tem um nome definitivo. Então, se você viu o nome provisório aqui, desveja. É isso. Até a próxima. Abraço. Não, Uou! não, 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 não. Habla no espanhol.